E aí, vou mostrar agora pra vocês aqui a trilha da lagoa. A gente vai fazer essa trilha hoje, é uma trilha bem tranquila. Mais ou menos uns 3 km, 2,5, 3 km. Então é onde eu tô treinando para as provas de trail run. Bem tranquilo, vou mostrar aqui pra vocês. Então, é bem tranquilo. Sobe aqui o mirante da lagoa e entra aqui para a esquerda. Tem essa primeira entrada aqui, essa segunda entrada aqui. Essa daqui sai lá no, onde a gente falou no primeiro lugar. E aqui a gente vai essa daqui. Então vamos lá, essa trilha aqui é bem sinalizada. Pode ficar tranquilo que é um pouco fechada, mas é tranquilo, pessoal. Quem fez essa trilha aqui foi o pessoal da Bike Brothers. Começa aqui nessa ladeira, né? Vamos lá. Mais um mirantezinho, a gente consegue ver que a lagoa muito bonita. Curva do cupim. Olha o tamanho desse cupim aqui. Vamos lá. Bora. Vamos lá.
tava falando que a ruína de uma casa, aqui tinha um poço, acho que ficou mais ali para trás. Se você ver aqui mais ou menos nessa direção aqui, tem as paredes. Se alguém souber a informação dessa casa aí, o que que ela era, bota nos comentários. Aqui a trilha toda bem sinalizada, então pode fazer sozinho que não tem perigo de se perder. Até porque é curta também, né? Então aqui a gente já tá nos finalmente. Aqui a trilha acaba. É relativamente seguro. É bem sinalizado. Então dá pra fazer sem problema. Sim, qualquer iniciante consegue fazer. Só tem que ter cuidado um pouquinho para não torcer o pé. Não sei se vocês estão conseguindo ver. A gente andou aqui um pouco, quase 2 km. Então é uma trilhazinha bem tranquila. Estacionou a moto ali na arena de beach soccer. Então a gente deu a volta lá de cima e saiu aqui. Então é bem tranquilo de fazer, recomendo para todo mundo. E é um ótimo lugar para treinar aqui para trail running.